O horário de verão é o adiantamento do relógio. Foi criado por Benjamin Franklin, em 1784, mas só entrou em prática durante a Primeira Guerra Mundial, em 1914. A medida tem como propósito economizar energia. Aqui no Brasil, a expectativa do governo é reduzir o consumo de energia elétrica em 4,5%. Em 2014, a economia chegou a 405 milhões de reais. Houve uma proposta de adiantamento do término do horário de verão. Porém, em reunião entre o ministro das Minas e Energia, Eduardo Braga, e a presidente Dilma Rousseff, o governo federal decidiu não estender o período. A possibilidade foi analisada diante do cenário atual de crise do setor elétrico, com os índices de chuva abaixo do esperado nos últimos meses. O não adiantamento do término do horário de verão foi motivado pela baixa economia elétrica prevista para o novo prazo, por isso, o horário de verão encerra na primeira data definida. À meia-noite do dia 21 de fevereiro, a população vai atrasar o relógio em uma hora.